Olá, grandes amigos, como tem passado a semana? Esperamos que tenha tido uma semana feliz ao lado de Cristo. Esperamos que cada vez mais você procure realmente assistir o programa com respeito ao Apocalipse. É um livro que, às vezes, para muitos é considerado fechado, mas é só abrir a Bíblia e começar a ler que vai entender o que de fato nele está escrito. Nessa tarde nós vamos ter a continuidade dos capítulos. Logo termina essa série. E eu gostaria de, se você tem ouvido, tem assistido realmente o nosso programa todo, manda uma mensagem para nós e assim possamos arrumar um certificado para você, que você realmente concluiu esse curso, o Apocalipse Revelado. Nessa tarde nós vamos ter também aqui o Gregório, o cantor Gregório, cantando um dos seus hinos em louvor ao nosso Deus. Vamos ouvir então o Gregório nessa tarde. Eu sou.
Você pode ler sua Bíblia e vai ver escrito lá que Jesus aqui desceu pra nos salvar. Mas eu quero lhe falar das coisas que ele suportou, pois Jesus na cruz as minhas culpas pagou. Sim, sofreu por mim, sofreu por mim. Fui eu mesmo quem os pregos em suas mãos cravou ali, e ele quis ficar em meu lugar, para que em breve nós possamos juntos estarmos. Olho a cena do Calvário, como tudo aconteceu. Posso ouvir e ver o que ele ali sofreu. Como ainda perdoou a todos que o pregaram lá, mas minha participação não posso negar. Sim, sofreu por mim, sofreu por mim. Fui eu mesmo quem os pregos em suas mãos cravou ali, e ele quis ficar em meu lugar, para que em breve nós possamos juntos estarmos, e para sempre então seu nome vamos louvar. Sim, louvar. Obrigado por essa, ouvir esses hinos tão bonitos, o hino do qual nos chama mais perto de Jesus. Nós queremos dizer que estamos numa campanha lá com o pastor Marcelo, com respeito dos brinquedos, e aqueles que realmente querem doar o brinquedo, procure a TV Siné e deixe aqui com ela e com a dona Andréia, que ela vai providenciar para o pastor Marcelo fazer o seu programa que ele tanto quer fazer em benefício daqueles menos favorecidos. Parabéns, pastor Marcelo, pelo seu trabalho, seu empenho. Agora quero também anunciar aos irmãos e amigos, aqueles que têm TV NET, né? A NET é o canal 184, 184, e Sky 14, é a nossa TV Novo Tempo, da Igreja Adventista Sétimo Dia. Nós temos vários pastores lá, com programa com o pastor Ivan Sarai, tem o pastor Luiz Gonçalves, temos também o pastor Arilton, né? Arilton. E temos também aquele programa todas as 9 horas da noite, toda segunda e quarta. Não perca. E telefone, passe o e-mail e faça pergunta para o nosso irmão lá, o Leandro Quadro. Realmente tem um programa toda segunda e todas quarta-feira, às 9 horas, de pergunta e resposta. Tudo que você imaginar, tudo que você quiser perguntar na Bíblia, pode perguntar, porque realmente Deus tem usado aquele nosso irmão nesse programa maravilhoso. É um programa que desperta muita curiosidade, muitas perguntas que são feitas. Nós já tivemos o privilégio de estar junto também com eles em alguns concílios, e realmente o moço
é muito inteligente, é muito sábio na palavra de Deus. Que você possa fazer as suas perguntas e tirar as suas dúvidas, né? As suas dúvidas, para que assim possa ser mais esclarecido. Nós temos nessa tarde o pastor Raí, né? Pastor Raí, nós temos tido conhecimento mais por telefone, mas hoje temos esse conhecimento pessoalmente. Pastor Raí, seja bem-vindo em nosso meio, que Deus possa realmente usar o senhor da melhor forma possível. E a TV aqui, o programa é do senhor, que Deus possa abençoar. Pastor Raí é da igreja de Cachoeirinha, ele que é o responsável pela o distrito de Cachoeirinha, e que os membros possam realmente dar o apoio que o senhor precisa para fazer o trabalho que é necessário. Que Deus abençoe, pastor, seja bem-vindo ao nosso meio. É um prazer estar aqui com vocês nesta tarde, para juntos estudarmos a palavra de Deus. Estamos chegando ao final do curso Apocalipse, o fim revelado, e hoje o tema será a Cidade Santa Revelada. A Cidade Santa Revelada. Então, antes de nós podermos abrir a palavra de Deus e meditarmos naquilo que a Bíblia traz, eu gostaria de convidar você que está aí assistindo a TV Cinec através da internet, para nesse momento curvar a sua fronte e elevar os seus pensamentos a Deus, pedindo a iluminação do Espírito Santo no estudo da palavra de Deus. Feche seus olhos, vamos orar. Querido Pai, nós agradecemos a Ti por esta oportunidade que estás nos dando neste momento de poder estudar a Tua palavra e poder, ó Pai, descobrir aquilo que o Senhor fala na Tua palavra a respeito do novo céu, da nova terra. A cidade santa será revelada através do livro de Apocalipse e outros textos da Bíblia que falam sobre este assunto que é tão inspirador e traz tanta esperança para o nosso coração. Por isso, nesse momento, que o Senhor tenha misericórdia de nós e nos ilumine para que tudo que nós estudarmos possa vir de encontro com a nossa necessidade e possa fazer-nos compreender melhor um tema tão importante quanto este. Nós pedimos estas bênçãos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito bem. A Cidade Santa Revelada. Tente você imaginar o que será habitar na Nova Jerusalém, uma cidade que é o sonho de todos os cristãos que estão vivendo no século 21, um século que tem trazido tantas dificuldades. Temos visto muitos fenômenos naturais levando milhares à morte, tsunamis, terremotos, a violência de uma maneira generalizada. O mundo todo hoje presencia a violência. Tem sido difícil para nós poder conviver num mundo tão caótico como nós estamos vivendo. E a grande esperança é que nós temos uma promessa na Bíblia, uma promessa feita por aquele que não conhece a palavra falha, aquele que é infalível naquilo que ele promete, ele sempre cumpre e ele sempre vai cumprir. E eu queria chamar a sua atenção para um texto que está na palavra de Deus, no livro de João, no capítulo 14, do verso 1 ao versículo 3. Nós lemos ali a promessa que Jesus fez aos seus discípulos. Pouco antes dele subir para os céus, para estar ao lado do seu Pai, ali mostrando a sua vitória sobre a morte, ele então promete para os seus discípulos que estavam ansiosos, porque ficariam sem o seu melhor amigo, Jesus Cristo. Então, Jesus diz para eles, para os seus discípulos: olha, não fiquem tristes, não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, meu Pai, credes também em mim, pois na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos um lugar, e quando eu for e vos preparar este lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Já faz mais de 2000 anos que Jesus fez essa promessa. Uma promessa que cala fundo no coração daqueles que aceitaram Jesus como seu Salvador pessoal e que estão se preparando para este momento.
Então eu queria dizer a você, internauta, que está assistindo a TV Sinec, que essa promessa está muito perto de ser concluída e finalmente ela ser cumprida pelo nosso Senhor Jesus. Não vai demorar muito, mas o fato mais importante é que eu gostaria de compartilhar com você é que ele virá para nos levar para esses aposentos que já estão sendo preparados. Quando a gente pensa naquilo que Deus está preparando para nós, a nossa mente divaga, ela vai longe, a imaginação, ela vai distante. E tem um texto na Bíblia, eu gostaria de poder ler para você esse texto, que está no livro de 1 Coríntios 2, verso 9, é um texto muito inspirador, eu queria compartilhar contigo. Ele diz assim, 1 Coríntios 2, versículo 9, mas como está escrito, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Olha que lindo esse texto. Aqui diz assim, que aquilo que os olhos não viram, aquilo que os ouvidos jamais ouviram, aquilo que nenhuma mente humana conseguiu conceber, é aquilo que Deus está preparando para você e para mim. Tenho certeza que Deus está preparando um lugar muito especial para você e para mim. E a Bíblia, ela fala algumas características da Cidade Santa. Ela traz ali no livro de Apocalipse, e como o nosso tema é Apocalipse, o fim revelado, o que o Apocalipse fala sobre a Cidade Santa, eu queria chamar a sua atenção para que a gente pudesse apenas entender parte daquilo que Deus está preparando para nós. Apocalipse 21, verso 16, tem um texto muito especial falando sobre as medidas da Cidade Santa. Uma cidade que alguns pensam que é pequenininha, mas a Cidade Santa, a Bíblia traz a sua metragem. E eu queria chamar a sua atenção para o que está escrito em Apocalipse, no capítulo 21, versículo 16. Ali está escrito o seguinte, Apocalipse 21, verso 16, diz assim, a cidade é quadrangular de comprimento e largura iguais, e mediu a cidade com a vara até 12 mil estádios. O seu comprimento e largura e altura são iguais. Então, aqui você vê a cidade sendo medida, e ela tem 12 mil estádios de comprimento. Cada estádio tem uma média de 180 metros. Então, isso dá o equivalente a 2.160 quilômetros de comprimento. Quando eu estava falando sobre a metragem da Cidade Santa, estava mencionando ontem, no sermão que eu fiz na igreja da Vila Dionísia, um dos irmãos disseram para mim, olha pastor, então quer dizer que a Cidade Santa é como daqui ao Pará, mais ou menos, que é 2.500 quilômetros, e eu falei, olha, exatamente isso, só que não tem curvas como daqui, né, no Pará, lá em Belém, mas sim, em linha reta, você vai ter essa metragem, 2.160 quilômetros de comprimento. E só por aí você já pode imaginar quantas pessoas podem caber nessa cidade. Muitas pessoas podem estar fazendo parte daquele povo que vai habitar na cidade que Deus está preparando. Você não quer fazer parte desse povo? Você não quer estar lá também? Esse é o desejo de todo cristão. Nós vivemos uma vida aqui neste mundo, mas nós não somos cidadãos desse mundo. Lá no livro de Hebreus, no capítulo 11, versículo 16, tem um texto que diz que nós não somos cidadãos desta terra. Vivemos nessa terra, trabalhamos nessa terra, mas nós temos um mundo muito melhor nos aguardando, uma pátria que é chamada de pátria celestial. Eu queria chamar a sua atenção para esse texto no livro de Hebreus, no capítulo 11 e no versículo
16. Está escrito aqui o seguinte: Paulo escreve aos hebreus dizendo: mas agora aspiram a uma pátria superior, isto é, celestial. Por isso Deus não se envergonhará deles de ser chamado seu Deus, porquanto lhes preparou uma cidade. Aqui em Hebreus capítulo 11 fala dos heróis da fé. Você vê o exemplo de Abraão, Enoque, Moisés e tantos outros líderes espirituais que viveram aqui na terra, deixando o seu legado para aqueles que viriam posteriormente. E a Bíblia diz que estes não estavam apenas enxergando a realidade dos seus dias, mas eles almejavam uma pátria celestial, um lugar que está sendo preparado para você e para mim. Quando Jesus criou, juntamente com o Pai e o Espírito Santo, o planeta Terra, no livro de Gênesis, capítulo 1, fala que cada dia ele criava uma realidade. O primeiro dia foi a luz, o segundo dia o firmamento, o terceiro dia ele foi criando então ali, né, as árvores, os vegetais, e ao final de cada um dos dias da criação, ele sempre dizia que tudo era muito bom, tudo era bom. Então eu fico imaginando como era o Éden, o jardim do Éden, que Deus criou para os seus filhos, especialmente Adão e Eva, os nossos primeiros pais. Aquele mundo era um mundo que não tinha nada daquilo que nós conhecemos hoje. Nós conhecemos hoje o pecado, nós conhecemos a violência e tudo aquilo que o pecado gera, a morte, a dor. Mas o lugar que Deus está preparando para nós, podemos dizer que seria o Éden, que nós teremos após as lutas da nossa vida, e será finalmente a recompensa pela nossa vitória que nós teremos em Cristo Jesus. Então nós teremos um novo Éden, uma nova terra onde nós habitaremos. Mas aonde será esse céu? Aonde será esse novo céu, essa cidade, essa nova Jerusalém que a Bíblia vem falando aqui? Como você já viu em estudos anteriores, você deve ter notado, em um desses estudos nós falamos sobre os 1000 anos que nós, os salvos, passaremos na eternidade, lá no céu. Quando nós formos nos 1000 anos para estarmos diante do Senhor e fazermos ali o juízo comprobatório, quando nós iremos descobrir, né, o motivo, a razão por que algumas pessoas não estão conosco lá no céu, e vamos comprovar assim que Deus é justo, porque essas pessoas não estão lá, então, depois desse período de 1000 anos, quando todo esse juízo comprobatório terminar, nós iremos descer para esta terra. E quando nós descermos para esta terra, haverá então aquilo que nós conhecemos na palavra de Deus como a segunda ressurreição, ou a ressurreição dos ímpios, quando muitos deles ressuscitarão. Isto lá está escrito no livro de Apocalipse, no capítulo 20, fala que quando a cidade estiver descendo, quando ela estiver antes de descer, vai haver então essa ressurreição. E aqueles homens vão ressuscitar e vão dizer: olha lá, a cidade, ela é nossa, vamos, possuamos. Quando eles estiverem indo para entrar nessa cidade, então descerá fogo do céu e consumirá a todos. Veja que essas pessoas, elas fizeram a sua escolha. Estar no céu ou não estar no céu é uma questão de escolha. Você escolhe. Tem muitas pessoas hoje que estão vivendo como se não desejassem o céu. E tem outras que vivem como se o seu único desejo nesta terra fosse estar no céu, ou na cidade santa, a Nova Jerusalém, que está sendo preparada para você e para mim. Um dia Jesus virá. E quando ele vier, ele vai nos levar para essa cidade que já está sendo preparada. A Bíblia diz, ele prometeu que ele iria, prepararia um lugar e depois ele voltaria para nos buscar. Quem vai estar nessa cidade? Quem pode estar nessa cidade? Quem não pode estar nessa cidade e não vai estar nessa cidade? Eu queria chamar a sua atenção para um texto da palavra de Deus que está no livro de Apocalipse, capítulo 20, versículo 15.
quando diz aqui, quem não estará nessa cidade? Então, tem um grupo de pessoas que estarão na cidade, tem um grupo que não estará na cidade. Apocalipse capítulo 20, versículo 15, diz assim: e se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Veja, se não está no livro da vida, o seu nome não estiver escrito no livro da vida, então você não estará na cidade, você será lançado dentro do lago de fogo. Então, queridos, quem vai estar no lago de fogo? A Bíblia, ela ainda diz que aqueles que não terão o seu nome escrito no livro da vida, eles têm algumas características. Eu queria colocar as características daqueles que não estarão na cidade santa, a Nova Jerusalém. Está aqui no livro de Apocalipse, no capítulo 21, e o versículo 8 está descrevendo aqueles que não estarão na Nova Jerusalém. Então, preste atenção na leitura. Diz assim: quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. A segunda morte, ela é o lago de fogo e enxofre. Deus não tem prazer na morte do ímpio, ele não vai querer que os seus filhos fiquem queimando por toda a eternidade, porque a despeito dessas pessoas que não aceitaram a Jesus Cristo como seu Salvador, isso não quer dizer que Deus tem prazer que elas fiquem agora dentro do lago de fogo queimando eternamente. O fogo, ele vai ser eterno no seu efeito, no seu resultado. Lembram de Sodoma e Gomorra, quando Deus mandou fogo para destruir todas as pessoas que moravam naquelas cidades que eram corruptas, violentas? As pessoas, quando receberam o fogo que caiu do céu, não ficaram queimando durante muitos e muitos anos. Elas simplesmente foram queimadas. E o fogo que caiu sobre Sodoma e Gomorra, ele também é denominado na Bíblia como fogo eterno. Então, o fogo eterno que está falando aqui em Apocalipse é eterno no seu resultado. Ou seja, o pecado deixará de existir para sempre, juntamente com o pecador que leva o pecado em si. Então, aqueles que não farão parte do reino de Deus, do céu, são aqueles que fizeram a sua escolha, a escolha de não pertencerem ao céu, de não fazerem parte do povo de Deus. E Deus não obriga ninguém a aceitá-lo. Deus, ele é misericordioso, ele é longânimo, e ele ainda está de braços abertos para você. Então, eu queria fazer nesse momento um apelo a você que está aí do outro lado me ouvindo, na internet, assistindo a TV Cinec. Eu queria dizer para você que Deus ainda está de braços abertos para receber você, para que você possa se preparar para habitar na cidade santa. Qual é a característica daqueles que estarão então na cidade santa, a cidade de Deus? O que você precisa possuir para poder estar nessa cidade? A Bíblia diz aqui que nós precisamos ter algumas características para estar na cidade santa. No livro de Apocalipse, capítulo 22, versículo 14, diz o seguinte: felizes são aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, para que lhes assista o direito à árvore da vida e que entrem na cidade pelas portas. Então, uma das características daqueles que estarão dentro da cidade santa, ou os salvos, é que essas pessoas, elas poderão entrar na cidade pelas portas, terão o nome delas escritos no livro da vida, mas por uma razão: porque lavaram as suas vestimentas no sangue do Cordeiro. Quem é o Cordeiro? Nós sabemos que João, quando batizou Jesus, ele disse para Jesus, ao longe, quando o avistou: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
O Cordeiro é Jesus Cristo. E a Bíblia diz aqui que a característica dos salvos é que eles lavaram as suas vestiduras no sangue do Cordeiro. O que é lavar a vestidura no sangue do Cordeiro? Se não você aceitar pela fé Jesus Cristo como seu Salvador e acreditar que todo o seu esforço para ser salvo é nada, porque ele já fez tudo para que você pudesse ter a esperança de um dia poder também estar com ele lá no céu. Aqui nós estamos falando de justificação pela fé. Nós somos salvos pela fé em Jesus Cristo, somente pela fé. Não somos salvos por mais nada, somente pela fé. E por sermos salvos pela fé, nós lavamos agora as nossas vestiduras no sangue do Cordeiro. E então pegamos os nossos trapos de imundície, como diz lá Isaías, que nossa atitude, nossas ações para tentar nos salvar diante de Deus são como trapos de imundície. Porque por nós não podemos fazer nada. Inclusive no livro de João, capítulo 15, versículo 5, ele diz, o próprio Jesus, olha, sem mim nada podeis fazer. Ou seja, para que nós possamos ser salvos, Jesus tem que estar vivendo em nós. Paulo, em um dos seus livros, ele menciona que Jesus Cristo agora vivia nele, que ele não mais vivia. Ele usa exatamente essa frase, ele diz assim, não mais eu vivo, mas Cristo vive em mim. Lavar as vestiduras no sangue de Cristo é poder dizer como o apóstolo Paulo, não mais eu vivo, mas Cristo vive em mim e através de mim. Essa é a principal característica dos salvos. Aqui a palavra de Deus ainda menciona, falando um pouquinho mais sobre a cidade santa, que essa cidade, ela não terá, né, algumas coisas que existem agora na terra. No livro de Apocalipse, capítulo 21, verso 4, é o texto mais lindo, e eu gosto muito desse texto, diz assim, e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Veja que no céu nós não teremos mais a morte, nós não teremos mais a dor, não teremos mais o pranto. Todas essas coisas passaram. Então podemos dizer que o novo céu nada mais é do que o Éden restaurado. O plano inicial de Deus, que não deu muito certo, mas ele já tinha um plano B, ele tinha o plano A, mas também tinha o plano B. Então esse plano agora vai finalmente se concretizar. E no meio, nesse hiato, nesse espaço de tempo entre o primeiro Éden e o segundo Éden, nós conhecemos algo que você e eu chamamos de o plano da salvação. O plano de Deus para poder tornar novamente aquilo que se perdeu em algo que finalmente será encontrado, que é o lar eterno, a cidade santa, ou o novo Éden. Aqui no livro de Isaías também fala um pouquinho sobre o céu, o que não haverá lá no céu também, comprovando esse relato de Apocalipse. Então Isaías 35, versículos 5 e 6, tem um texto muito bonito que eu gostaria de chamar a sua atenção para que a gente pudesse ler e entender a mensagem de Deus para nós nesta tarde. Aqui diz assim, no livro de Isaías 35, versículos 5, 6 e também 9 e 10. Então se abrirão os olhos dos cegos, e se desimpedirão os ouvidos dos surdos. Os coxos saltarão como cervos, e a língua dos mudos cantará, pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. Versículo 9. Ali não haverá leão, animal feroz não passará por ele, nem se achará nele, mas os remidos andarão por ele. Os resgatados do Senhor voltarão e virão a Sião com cânticos de júbilo, e alegria eterna coroará a sua cabeça. Gozo e alegria alcançarão, e deles fugirá a tristeza e o gemido.
Tem um outro texto ainda no livro de Isaías falando sobre o nosso trabalho no céu. O que, que a gente vai fazer no céu? Será que vamos ficar tocando harpa o tempo todo? Como ensinam, mostram alguns filmes por aí? Veja que a palavra de Deus não se cala a esse respeito. Lá diz que nós plantaremos vinha. No livro de Isaías 65, versículo 21 e 22, diz que nós plantaremos vinhas, ou seja, faremos plantações, e cada um desfrutará do trabalho de suas mãos. Então, não será uma vida monótona lá no céu, sem atividades. Teremos atividades para realizar, mas uma das mais prazerosas, possivelmente, das atividades que nós faremos no céu, com certeza será a nossa visita a mundos que não caíram em pecado, porque você sabe, nós não estamos nesse universo sozinhos. Nós temos planetas que foram criados por Deus, que provavelmente são de outras galáxias, que não caíram em pecado. E como nós sabemos disso? No livro de Jó, capítulo 1, fala que Deus fez uma reunião e veio os representantes, os filhos de Deus, para estarem nessa reunião. E dentre esses representantes surgiu um, que nós sabemos, conhecemos como Satanás. E ele, quando perguntado, o que, que você faz aqui? Ele respondeu, eu vim de passear a terra e rodear por ela, dizendo que ele conhecia cada cantinho desse planeta e que ele se considerava o representante do planeta Terra. Mas Deus falou para ele que ele não era o melhor representante do planeta Terra, que existia um homem justo, íntegro, reto, que se desviava do mal. Seu nome era Jó. Então você vê que esse homem, Jó, era o representante naquela ocasião, embora Satanás se considerasse o representante. Nós vemos aqui então que a nova Terra será um lugar de paz, de alegria. Nós plantaremos as nossas próprias vinhas, mas algo que eu gostaria de fazer na nova Terra, queridos, e eu creio que você também, seria conhecer esses outros planetas, fazer as nossas viagens que nós não conseguimos fazer aqui. Alguns não conseguiram, né? Muitos tiveram a oportunidade de conhecer outros lugares, mas teremos lugares tão lindos que a Bíblia diz aqui em 1 Coríntios que o olho não viu, que o ouvido não ouviu e que na mente humana não foi concebido. E isso está preparado para quem? Para aqueles que amam a Deus. E se você ama a Deus, a Bíblia diz que aqueles que me amam guardam os meus mandamentos, vivem segundo a vontade de Deus. Então, queridos, para estar no céu, você precisa amar a Deus, porque a Bíblia diz que o céu está sendo preparado para aqueles que amam a Deus. E João capítulo 14, 15, diz que se vocês me amam, vocês guardam os meus mandamentos. E os mandamentos de Deus, ele mesmo diz, não são penosos. Nós precisamos nos preparar para estar nesse lugar. Então, é muito simples. Lave as suas vestiduras no sangue do Cordeiro. Se prepare. Faça uma entrega da sua vida a Jesus Cristo, porque Ele é o único Senhor, o único Salvador. No livro de Atos, capítulo 4, 12, diz que não há nenhum outro nome pelo qual importa que nós sejamos salvos, senão o nome de Jesus Cristo. Ele está preparando esse lar para você. Ele foi, está preparando. Como você acha que será o seu lugar lá no céu? A sua família é grande? Deus está preparando um lugar para cada membro da sua família. E você tem uma grande responsabilidade como líder espiritual da sua casa de comprovar que essas pessoas estarão com você quando ele voltar, quando ele estiver preparado. Quando tudo lá estiver pronto, ele virá para nos levar para o lar eterno. E falta só um pouquinho, falta muito pouco tempo. Como diz o relógio do Apocalipse, ou relógio apocalíptico da ONU, né? Dizem que o relógio já está marcando a meia-noite. Estamos ali a 2, talvez 3 minutos de marcar a meia-noite. Isso mostra que nós estamos realmente nos últimos momentos da história deste mundo. Não falta muito tempo. Num momento como esse que nós estamos vivendo, onde a esperança parece que não existe mais, parece que tudo está perdido, eu queria dizer para você que nem tudo está perdido. Por quê? Porque ele virá. Ele está voltando. E como dizem
dizem alguns escritores, Enoque de Oliveira, em um de seus livros, ele fala assim: já consigo ouvir os passos de um Deus que se aproxima. Deus está se aproximando para nos levar. Você não está cansado deste mundo? Fale a verdade. Não faz tempo que você deseja ir para um lugar de paz, um lugar onde não tem mais dor, sofrimento, onde não haverá corrupção, violência? Parece uma utopia o que eu estou falando. Seria uma utopia se fosse prometido por um homem. Mas não foi prometido por um homem. Foi prometido por um homem, mas um homem que tinha a natureza divina, Jesus Cristo, o Filho de Deus. E se ele prometeu, ele vai cumprir. Que você e eu possamos estar preparados, e quando ele voltar, possamos ir para a nossa cidade, a cidade que Deus preparou, que está preparando para você e para mim. O banquete está pronto. Iremos ou recusaremos o convite? Que Deus te abençoe, que você possa estar preparado para ir para a cidade santa, a Nova Jerusalém, que descerá do céu para a sua noiva, que é a terra. E finalmente teremos uma terra renovada, onde viveremos para sempre com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que Deus te abençoe. Amém. Nesse momento eu queria dizer a vocês que nós teremos uma oração cantada pelo nosso irmão Gregório, o Pai Nosso, preparando o nosso coração para desejar o reino de Deus, que já está bem perto. Vamos, nesse momento, ouvir essa mensagem cantada pelo nosso irmão Gregório. Nossas dívidas perdoa, como nós a quem nos deve. E livra-nos das tentações e dos males deste mundo.